recebendo o gerente da Rádio Dirceu, que instalou a Rádio Dirceu de Marília, José Miguel Neto. Por gentileza, contar um pouco dessa história fascinante do rádio. Boa noite a todos. A Rádio Dirceu de Marília foi fundada em 1953, quando a cidade já recebia um fluxo de progresso extraordinário. Devemos a Rádio Dirceu de Marília ao ex-presidente Juscelino Kubitschek de Oliveira. Deu-se um fato curioso. A rede Piratininga de emissoras, que possuía mais de 300 emissoras, era comandada pelo deputado federal Miguel Leuze. Miguel Leuze era muito amigo de Juscelino Kubitschek. E um dia, viajando, Miguel Leuze disse a Juscelino: visitei uma cidade que me encantou. É a cidade de Marília, no estado de São Paulo. Gostaria de instalar uma emissora nessa cidade. Juscelino disse a Miguel Leuze: você vai instalar sob uma condição de dar à emissora o nome de Rádio Dirceu, em homenagem ao poeta Tomás Antônio Gonzaga, o poeta apaixonado pela bela Marília, que escreveu versos que ficaram na história do Brasil. E assim aconteceu. Inaugurada com instalações moderníssimas naquela época, funcionando na rua 4 de... aliás, na rua Dom Pedro, esquina com a rua São Luís, naquele prédio assobradado que todos conhecem, a Rádio Dirceu viveu realmente dias de grande glória, porque começou a ter uma política de congraçamento com as autoridades, de prestígio ao meio social, fazendo campanhas que realmente integravam o povo com a emissora. E por lá passaram grandes valores do nosso rádio. Valores que vieram também da Rádio Clube nesse tempo. Nós tivemos, por exemplo, Sebastião Humberto, o Humberto Marçal, que logo foi para a Rádio Bandeirantes, revelado em Marília. O Toninho Neto, nosso amigo mariliense, que sempre prestigiou os radialistas, viveu essa época e sempre acompanhava o progresso da emissora, trazendo novos valores, quando criou e apresentava um programa chamado Gente Nossa, trazendo pela primeira vez ao rádio mariliense jovens valores da sociedade. Então, os jovens do tênis clube, que frequentavam o tênis clube, começaram também a frequentar as emissoras, a emissora, e faziam programas cantando, declamando, que realmente foram dias memoráveis para nós. Revelamos também James Rubio, que hoje se encontra na televisão em São Paulo. Revelamos também um grande radialista que, embora não se encontre no Brasil, mas começou na Rádio Dirceu, Aparício Silva, um jovem tão humilde que, quando chegou à rádio, pediu: eu quero trabalhar em qualquer setor. E foi trabalhar no setor comercial da cobrança. Hoje, encontra-se na BBC de Londres. E por aí adiante, a Rádio Dirceu revelou grandes valores. A programação da emissora era de auditório, muitos programas de auditório, programa infantil, programa de calouros, que naquela época realmente o público apreciava muito. Tivemos uma locutora que veio de Araçatuba e que ainda estava iniciando no rádio, a Sandra Helena, e aqui se revelou com programas realmente de grande sucesso e de uma audiência espetacular. A Rádio Dirceu
realmente foi uma emissora que muito contribuiu para o progresso de Marília. Eu não quero me alongar muito, porque para falar da Rádio Liceu e para falar das outras também, se me perdoe, porque eu trabalhei nas três emissoras de Marília. O que eu trabalhei mesmo foi na Rádio Clube, onde fui locutor. Depois fui para a Rádio Liceu, fui ajudar a organizar a Rádio Vera Cruz. Mas existe um fato muito interessante, dentre todos os que a Rádio Liceu foi realmente... criou esse fato interessante, foi quando Carlos Lacerda veio a Marília em memorável comício no Largo da Feira, quando estava realmente a situação política muito fermentada e Lacerda estava proibido, censurado pelo governo federal. E nós da Rádio Liceu furamos a censura Lacerda. Deixamos que Lacerda falasse pelo microfone da rádio, transmitindo o seu comício do Largo da Feira. Um dia após, a rádio começou a sofrer sanções e quase foi lacrada. Mas o jornal Tribuna da Imprensa do Rio de Janeiro, através Hélio Fernandes, um grande jornalista, amigo de Lacerda, publicou em manchete, e esse jornal existe, que era o seguinte: emissora de Marília fura censura a Carlos Lacerda. O que que aconteceu daí? A censura caiu. Graças a Marília, graças à Rádio Dirceu. Tivemos também uma contribuição muito grande, que foi a mudança do slogan da cidade. Marília era chamada de capital da Alta Paulista, era chamada de capital do algodão, capital do café, cidade menina, cidade moça. Um dia eu e o Anselmo Scarano conversamos e planejamos de mudar o slogan da cidade. Fizemos um concurso que obteve um número extraordinário de cartas e foi escolhido o slogan que existe até hoje, que é Cidade, símbolo de amor e liberdade. Muito obrigado a todos.